noite. Somos o Rancho Folclórico da Casa do Povo de Corroio e cabe-nos a nós, enquanto Rancho Anfitrião, encerrar este 28º Festival Nacional de Folclore de Corroio, integrado nas festas da Vila de 2012. Festas de Corroio, as festas provavelmente com o maior índice cultural daquilo que se faz em Portugal e com esta característica especial, os espetáculos são gratuitos. Iniciamos a nossa atuação com a nossa música de entrada e vamos dançar uma música que tem por título Muito Corroios. O Muito Corroios é uma música que não é de folclore, foi mandada fazer em homenagem ao nosso Ex Libris, mandado construído em 1402 por Dom Manuel dos Pereira. Muito Corroios. O moinho de Corroios tem mais de 600 anos. Moe pra mim muito moio, sempre grego de estrear. Era perto e lá enfrescado, pra você que se fumava. Outrora mesmo a seu lado, grande por toda empregada. E filé?
E a maior má velha, está onde? A mais velha agora trocou com a mãe. Então, mas agora qual é a má velha agora? Chamada denominada a Revolução Industrial, foram os homens do Algarve e do Alentejo. O fado é conhecido como a canção de Lisboa, mas ele sempre foi cantado e dançado. Vamos ver e ouvir como os gaivéus de Corroios cantavam e dançavam o fado. Já vimos hoje aqui uma versão deste ladrão
que dos bailarinos. Cada terra com o seu uso, cada roca com o seu fuso. Vamos ver como em Corroios se dançava o ladrinho. Muito dançada nas beiras e particularmente na beira interior. Vira de quatro passos. São muito mais curtas, muito mais
dinâmicas e que atravessam de norte a sul de Portugal. A música que se segue tem por título Verde Gaio. Este Verde Gaio é oriundo do Alto Alentejo e foi-nos trazido precisamente pelos alentejanos que vieram trabalhar para a nossa região e que deixaram um pouco da sua cultura. Verde Gaio. Temos o título de Valsa Falua do Tejo. Esta valsa foi recolhida na região da Almada, era dançada nas casas apalaçadas da época, era dançada pelos patrões nos seus nobres salões. Os criados, que era assim que se denominava na época, os empregados, viam como ela se dançava e trouxeram-na para a rua. Esta é uma valsa de rua, uma valsa de terreiro que devemos deixar aqui. Já se estão a explicar. Já levam 22 minutos. Agora queria filmar até o fim. Não,
o médico. Hã? Para o médico. Já é mesmo. Quando estávamos ali era 20 para a noite. Estávamos a dormir. Deve ser quase uma da manhã. Meu amor, perante o medo, a noite é do que dais agora, para que não ver tu e tu luma. Quantas dólares eu gastei para comprar o meu inteiro, agora já me cansei da casa e me casei. Trata-se de uma desgarrada muito bonita, uma música bem alegre, com uma coreografia também bastante interessante. Até que eu lhe digo. Agora vai dançar ela. Agora sai a filhinha para ela. Vai fugir para a mãe. Ou não? Ah, não. Eu agora vou dançar com o velho. O careca. É o esqueleto que é o esqueleto. Vira da Costa, é também uma música recolhida na Casa dos Pescadores da Costa da Caparica e depois seguiremos com a nossa música de saída. É importante que vos diga também que é com esta alegria, com esta vitalidade, com este querer, com esta pujança que temos percorrido Portugal de norte a sul a preservar a nossa cultura, a divulgar e a promover e a defender o Ruio de Seixal e a sua Casa do Povo. É assim que daqui por umas horas vamos estar em Pedrógão Grande a dançar, às 17 horas estaremos em Pedrógão Grande e na próxima semana estaremos em Montachique. Fazemos o que gostamos, quem corre por gosto não cansa e nós gostamos de preservar as nossas origens e gostamos de cantar e dançar. Vira da Costa! Thank you.
Amanhã posso gravar muito mais. Deixei a morte só ter um valor. Só tem mais dois minutos que eu vou todo. Quando uma guerra começa, mais rica da história. Deixei a estrada de outra linha. Deixei a morte só ter um valor. Vamos sair com a nossa música de saída. Um grande abraço para vocês. Espera aí, agora. Nesta noite fresca. Só mais um minuto, é o que dá para gravar. Para nos ver. Muito obrigado.